Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Dark Game com mais um vídeo. Só que dessa vez eu vim jogar The Sims, né? E como que você descobriu que antigamente tava com os The Sims todos ferrados, né? E que tava mesmo. O único problema é que eu fui editar aqui a cidade pra deletar esse Dilo. Que eu não... posso convidar, claro. Eu posso realmente saber a casa dele aqui no mapa mundo, entendeu? Mas cadê ele? Deixa eu deixar no cenário. Você pode ver casa de amigo. Essa aqui é a interesse romântico do personagem. Não tá aparecendo aqui. Será que é essa? Não, esse é o amigo. Aqui tá ele. Eu posso conversar. Não, isso. E é sempre bom você deixar passar tempo com os colegas. Não por causa que, tipo, é um motivo assim. De não ganhar relacionamento, mas em si, performance, mas em si mesmo, aumentar a amizade com os amigos, né? Que já ajuda um pouquinho na carreira. Gente, eu acho que esse tal de Dilo, ele mora na rua, porque, meu Deus. O que eu tenho aqui, ele mora na rua, porque, meu Deus, ele não tem casa. Sério. Ele é ajudante de cozinha. Ele vai mandar uma receita, comprar uma receita nova, dirigir, melhorar o nível de culinária. Um exercício bem facinho aqui para cada personagem. Mas aí eu tô só podendo controlar o cachorro que tá brincando aqui com você que eu coloquei, né? E eu vou ter que colocar ele pra dormir. Será que tem a cama aqui, cara? Não tem cama? Sério? Eu não tinha colocado cama. Ah não, aí dá uma na minha casa. Aproveita e vai dormir. Eu tenho um negócio aqui. Tem. Agora qualquer coisa que você logo não aqui tentar me roubar, ele vai se ferrar. Você vai dormir, você vai. E bom pessoal, do último vídeo que foi o Mother, né? É que era noobzinho mesmo, não sabia o que tinha que fazer. E acabava que o cara sempre me pegava na surpresa. É que era muito... Ah tá, agora meu personagem tá cansado, ele quer dormir. E a performance dele aqui, o modelo dele cai. Eita! Eu tenho que puxar o saco do chefe pra montar aqui. Se você puxar o saco do chefe, você chega a aumentar o negócio. Ah, com ela, onde estudou? Universidade Sim, Escola Arte e Letras. Tá. Não sei porque. Nossa, agora meu personagem tá estressado. Jogar amarelinha. Ele tá estressado. Quando ele chegar aqui, ele realmente vai dormir. Caso você nunca jogou The Sims, a carreira culinária, ela é boa, certamente. Porque... você sabe, né? Ele é preguiçoso. Ah, ele tinha colocado ele como preguiçoso. Recebi um pouquinho. É o conhecimento que eu tinha feito aqui. Recebi pra caramba. Ele quer falar que é sair para um encontro. Exato. Sai pro encontro, né? Já. Mas aqui, se eu não me engano, acho que ela não pode pensar em outro tipo de pessoa. E se ela fizer isso, ela vai acabar me deixando o personagem triste. E no caso, nenhum sim gosta de fazer isso. Mas nossa, tá exausto. Vai dormir porque o dormir tá aqui, ó. Acho que essa resistência de três também. Você tá com... tá encardiado... ai meu Deus, esse aqui tá com tudo, meu Deus. Que é... sim, familiar. Tá. Amizade verdadeira, né? Ele ama, frio, ambicioso, bezerro nato, bom senso de humor, bondoso. E ela, se não me engano, é 6 senso de humor que eu tinha criado.
bom é que o personagem gosta de frio, né? E tá frio realmente no jogo. Aqui o personagem, quando ele fica isolado, para. Pode ficar mais tempo fora. Eu vou pular aqui. Quando ele acordar, eu volto aqui. Porque vai demorar um pouquinho, eu não tô afim de gravar aí do mundo. Meu Deus, não bora minha casa não. Tá. Você tá com fome. Então eu vou pular aqui, né? E como meu personagem acordar novamente, como meu personagem acordar, eu vou pensar esse encontro. Então já volto. Bom pessoal, tinha mandado o Gelo acordar aqui, né? Por causa que o cachorro ele tava começando a ficar triste, né? Então muita afeição, né? Falar com ele. Para que pelo menos eu não tenha um pouco de problema assim nesse jogo, porque esse jogo é um pouquinho tipo assim mesmo. Gente, vocês ficam me xingando aí que eu não sou bom em The Sims, algo assim. Não é porque isso questão de, tipo, o jogo, né, ser ruim assim. A questão mesmo é porque o jogo é difícil pra caramba. Seco. Exato, não é fácil assim, vocês vão compreender. Tudo que vocês pensam que é pra você, tudo é fácil. Mas não, realmente o jogo tem dificuldades, tipo... É, quando você chega com, sei lá, você sabe o vídeo do José, acho que eu esqueci o nome dele, mas eu sei que não é o José. Então, ele grava The Sims, e pra ele não tá fácil, porque tipo, os personagens também ficam com fome, e é, o jogo é muito complicado, né, a questão porque o jogo funcionou. Hoje tem festival, hoje não tem trabalho, né? Não, hoje tem. Então, o festival chegou à cidade. Hoje começa às 7 horas. Então, tá. Como que você, né? Tá ensopado, vai ficar em 12 aqui 16 dias. Então você pode procurar alguma coisa, né? Porque era o que eu posso vender. Vai já aí ter coletado. Ah, é procurar duas. Com você eu vou. Na ponta casa da mulher. Chama por conta, né? E eu tô achando que eu tenho que chamar alguém aqui pra limpar. Tem uma estrelinha aqui que é câmera de treinamento. Eu não tenho cavalo, então não adianta. Deixa eu ver aqui. Comer com outra pessoa no local, tô churrascaria. Ah tá, eu tenho que comer com uma pessoa chamada Bordal pra deixar o churrascaria aqui. Esta noite. Comer na varanda, comer aqui. Só. Aberto, daí tá fechado. Ah, então quanto que ele fica fechado, né? Vamos dar uma passadinha aqui e encontrar com seu amor, seu amante. Matriculação na faculdade, não. Aqui, ligar pra The Sims. Chamar para um encontro. Ele tá triste porque tem alguma coisa que tá suja aqui. Mas é jeito tudo essa casa, não sei. Claro, tem a Kelly pra chamar. Escolha um destino. Como é que é? Ela vai querer vir aqui, então... Vai aqui, né? Ok. No festival. E espero que o personagem fique triste pra ir lá. Não, ele tá feliz. Tá, parece divertido a gente se controlar. Então tá, os personagens estão tudo indo pro festival. Tilo Silva juntou coragem e convidou o Kelly Santos para um encontro. O ato de fé em si mesmo, como esse é sempre memorável. Agora o Dírio, né, que é o meu personagem, ele está indo ver, está indo conhecer a Kelly, que é a personagem que eu criei. A Kelly, eu criei ela, encontrou algum tipo de material, metal. Mas a Kelly, ela é interessante romântica, caso você não tenha visto o resto dos vídeos. Tem flores aqui pra coletar, posso pegar pra ela. Tá, eu tô esperando ela aqui. Então, enquanto que ela não chega... Ah, não, tá chegando. Assim, tá com... Ali. Sim, eu tô bem.
sei porque minha amizade caiu. Aumentar a amizade, sim. Ah, imagina ele. Opa, que é isso, meu filho? Você já quer fazer o oba-oba? Esculpir uma abóbora, tirar uma foto pra... Aí você dá burro. Tá bom, é contar piada. Ela não gosta de piada. Então... pedir para ser protegido. Que é... Você pode... Ela te pode proteger você. Hoje é a aparência. Hoje é a personalidade. Ela acha que eu estou bem, então não vai adiantar. Não, eu tô? Tirar uma foto romântica. Agora eu tô sendo protegida. Ela aumenta o meu humor. Tá bom, eu quero te beijar. Dá flores. Ah, como que são rosas? É legalzinho, né? Então vai mais rosinhas. Epa! Está sendo... Exato, porque eu quero ter um filho, né? Consiga ter ele, meu Deus. Cancelou, maldita. É, eu posso confessar que observa quanto você dorme. Ah, não cancelou. De luva. Ah, não. Daqui a pouco. Meu Deus, eu tô difícil assim. Beijo, gente. Meu Deus, até colocar uma música aqui romântica. Epa! É, dei as rosas pra ela, ela aceitou. Está sendo muito sedutor. Quando você chega a sedutor, eu acho que você consegue pedir pra namorar. Não, eu tenho que envolver. Vamos massagear ela. Ah, meu Deus, que pena, cancelou. Prometer proteger, exato, eu posso proteger ela. Que isso? Começa de proteger. Não, o trabalho vai começar daqui a uma hora. Daqui a pouco. Está sendo um lugar outro lado. O que vai ter aqui? Eu deixo um vírus aqui voando? Meu Deus. Esse jogo inventa tanta coisa que, meu Deus. Está sendo muito sedutor. Meu Deus. Eu quero ser sedutor. Tá bom. Eu posso envolver. Envolver tem chances. Se eu conseguir, porque é só bom. Se eu não conseguir, eu acho que eu não consegui. Segurar a mão. Epa! Não, acho que eu não consigo. Não, porque quando aparece o negócio ali, dá muito estresse. Ah, ele se atrasou. Então eu vou ter que dar um beijo de despedida. Beijo de despedida. Esses tempos juntos foram maravilhosos. Eu adoraria ver você. Exatamente. Vai ter outra... Tá bom, eu posso comprar e aprender uma receita. Eu vou tirar comprar e vou colocar beijar a Kelly. Então, pessoal, vai ser isso mesmo aqui, né? Por enquanto, eu vou estar gravando mais um episódio hoje, porque tem tanto vídeo aqui que tá gravado. Meu Deus. Essa atenção. Então, aqui é o Eduardo Game com mais um vídeo e fui.